uma vez, logo depois que o filme saiu, me perguntaram o que é que você fez no filme. Eu falei, olha, tirando o Graciliano Ramos, o texto dele, a natureza do Nordeste, a fotografia do Luiz Carlos Barreto, o som do carro de boi, a interpretação dos atores, especialmente a, e também da baleia, o que sobrou fui eu que fiz. Quer fazer um filme que corresponda ao livro? Eu acho que, número um, é respeitar o pensamento do autor, né? Para filmes é que a gente pode ver que o autor pensa, tem um projeto, tem uma estética, tem uma filosofia, tem uma ideologia, e o filme sai uma coisa até o contrário, né? Uhum. So, né? Uhum. E no caso do Brasil, a gente não pode desperdiçar tanto assim, né? Já que eu vou buscar o Graciliano, eu me lembrava dele dizendo isso, eu faço o filme do meu livro, não invente histórias. E aí assim, eu achei, não, o pensamento é uma coisa. Mas não é só isso, não. A estrutura narrativa. Daí vamos depois falar daquela crítica, né, que diz que o livro é um romance compartimentado. Uhum. São compartimentos estanques que pode ler um independentemente do outro, etc. Mas então, a segunda obrigação que eu sentia era de respeitar a estrutura narrativa do autor. E em terceiro lugar, não é? Encontrar uma correspondência ou uma equivalência, melhor dizendo, na linguagem cinematográfica daquele universo estético que o autor tem, que eu acho que é aquele. As opiniões são diversas, mas que eu achava naquele momento que seria aquele, precisaria encontrar então uma equivalência na linguagem do cinema. E essa passagem da linguagem literária, que tem a poderosa palavra como base para a linguagem paupérrima do cinema, que é a garrafa tem que ser uma garrafa. Agora, se a garrafa tiver um adjetivo na imagem, vai ser muito difícil, é muito complicado, não é, de adjetivar um nome que tenha. A própria palavra, né, do jeito que se coloca com ela, sugere, abre o mundo. E toda a ideia de relação é sempre de dar ao leitor, ao espectador, essa possibilidade de viajar também, né, com a sua interpretação. Uhum. Né? Quer dizer, o cinema é redutivista. É muito redutivista, que ele tem que fazer a cena, né, de uma forma concreta. Quando a gente fala, o personagem é uma pessoa que está lá vestida, andando, né? Ele não está. Quando na literatura, muitas vezes, e o próprio Graciliano, por exemplo, a descrição física, ele nunca se detém para descrever o personagem fisicamente. É sumária, né? Não é? Sumária. Eu fui buscando indicações. Tanto assim que na primeira, um parênteses agora, que na primeira tentativa de vida seca, o meu elenco era assim, tanto o Fabiano quanto assim, a Vitória, eram dois nordestinos vistos e criados por um rapaz de São Paulo, com todos os estereótipos de um paulista em cima de um nordestino. O que a gente vê em São Paulo como nordestino? É aquele que chega para lá sofrendo, já sofreu uma viagem, já sofreu tudo, ele chega realmente depauperado, né? Mal vestido, etc. Quando que a minha experiência anterior serviu para ter uma relação muito mais próxima dessa região que é o sertão alagoano, pernambucano, onde a criação de gado
Se não existe a criação de gado, eu dá toda uma tradição de uma aristocracia rural, de cavaleiros, tem uma grande, não é, tradição também de uma, de uma, não é, uma cultura oral, não é? Tem e nós vemos os de via daquela forma assim já errado. Quando que depois, lendo o livro e com as informações do Ricardo, vai procurar uma explicação interessante, que é o seguinte: na época, são as ideias que rolavam, os conflitos que rolavam na sociedade brasileira e no mundo, e que pressionavam o Graciliano, que ele tomou uma posição em relação. É o caso da questão racial. Era a época da grande, não é, o racismo, as ideias racistas estavam montando, estavam crescendo, eram muito divulgadas. E ele quis contar uma história entre duas representantes, o Fabiano é o branco, é o português do norte que vai para as zonas de gado, e ela é a mulata, meio índia e tal. Na história, o branco é ignorante, ele é bruto, ele só sabe mesmo a profissão dele, de laçar o gado, levar o gado para cá, para lá, porque precisa de força, etc. Ela é que faz as contas, ela que diz o que vai fazer, o que deve acontecer, como agir, né? Ela que cuida das crianças, ela que tem a sensibilidade para a vida. Tem miolo, que ele diz, né? Ela tem miolo, ele fala. Ela tem miolo, você fala, minha mulher tem miolo, eu não tenho. Aí, eu fui procurar os personagens para isso, mas eu estava me orientando de uma outra forma, né? Bastante distante da coisa. Então, na adaptação, eu vejo o romance, eu lembro dessa crise, mas antes eu trabalhei no romance também com a seguinte ideia, que o que é uma adaptação de sair de um livro para um filme? Vamos pensar o que é um filme. O filme ele tem um tempo determinado, seja por razões industriais, econômicas, etc. Mas o filme tem que ter uma hora e meia, e no máximo estourando assim, isso, casos excepcionais, o filme 3 horas. Então, qual é o trabalho sempre numa adaptação? Fazer tudo com a visão da síntese. O que norteia uma adaptação de um livro para o cinema é essa busca da síntese. Então, tem que ter, sempre que possível, né? Porque o livro tem uma outra relação com o leitor. Eu leio a hora que eu quiser, a hora que tiver vontade. Posso ler de uma vez, eu leio os pedaços. Agora, o filme é aquele tempo que não tem volta. Entrou e é para o futuro, não é? Começou e vai para frente e não tem condições. Mesmo que haja um flashback, ele vai para trás, mas continua para o futuro. Não é? Todo o tempo do cinema é tratado assim, não há possibilidade de inverter isso. Né? Essa é a primeira coisa. A segunda preocupação, né, nesse momento de síntese, é de dar uma ordenação dramática. Porque a história que rola no cinema, ela tem que avançar na base de conflitos. Tem que ter uma ação e uma outra que se opõe àquela, e o resultado vai para frente. Uhum. Então, é sempre assim, quer dizer, não há outra. Eu estou falando do cinema narrativo clássico, tradicional, como aquele que eu fiz. Evidentemente que há formas inúmeras, né, que, incontáveis, de expressão cinematográfica que existem em todas as cinematografias do mundo, né, formas revolucionárias, de vanguarda. Eu estou discutindo essa questão no plano puramente do cinema narrativo. Então,
Essa ideia de manter, de encontrar a dramaticidade para fazer avançar a história, foi exatamente de romper, não é, o que fazia do romance, cada história um conto, como se fossem contos isolados e compartimentos estanques. Eu juntei nessa linha dramática, não é, vertiginosa para o futuro, e que é holística, quer dizer, ela termina como começa. E esse é o ciclo da vida no Nordeste, que é o ciclo que é exatamente o que o Graciliano quer demonstrar. Vai chover. Deus queira e a Virgem Santíssima também. Grande vitória, digamos assim, a grande justiça, digamos assim, que o filme faz ao livro, né, que é um clássico da literatura brasileira, e o filme também se torna um clássico do cinema brasileiro, então são dois clássicos, né, e eu considero clássico aquele texto, aquele filme que fica em você como uma espécie de uma tatuagem, né, exatamente como aparecem as tatuagens no filme Vidas Secas, quer dizer, que você não pode fugir dele se você pertence a uma determinada cultura, né, na medida em que eles oferecem a você um alfabeto básico. Eu acho que o mais importante de semelhança ou de parentesco entre o filme e o livro está muito mais na estética, numa determinada estética, e principalmente num determinado tratamento da visualidade, do que propriamente no contar a história, né? Embora as soluções, na verdade, existem muitas diferenças, quer dizer, a estrutura do livro, se você for realmente ler, eu não tive tempo de reler Vidas Secas inteiro, mas eu reli vários trechos, né? Se você quiser ser muito, muito chato, né? Muito, muito minucioso, você vai ver que realmente foram feitos vários acréscimos narrativos, né? Foram feitas também várias condensações, né? Todas as cenas urbanas foram condensadas em cenas menores. Na verdade, o filme, num certo sentido, ele é muito mais conciso ainda. Ele consegue ser mais conciso do que o livro, porque ele condensa muito o livro, né? Mas em determinados momentos ele precisa fazer acréscimos narrativos por causa das diferenças justamente entre a linguagem verbal ou literária e a linguagem cinematográfica. Nesse sentido, eu acho que, eu não sou da área de cinema realmente, mas eu tenho a impressão que o Vidas Secas é uma espécie de exemplar em termos de como que se pode lidar com uma obra literária, que tipo de coisa que você pode fazer para manter aquela obra literária, mas dentro de uma linguagem que é completamente diferente que a linguagem cinematográfica, né? Aí eu quis, assim, para ilustrar, para dar talvez um pouquinho mais de vivacidade, digamos assim, né? Eu acho que uma das questões mais importantes, onde a diferença entre a linguagem literária e a linguagem cinematográfica se apresenta, né, diante do problema Vidas Secas, Graciliano, Vidas Secas, Nelson Pereira, pode ser vista em termos assim, em termos da diferença entre o que a gente chama tecnicamente, né, de discurso indireto livre. Quer dizer, uma das características centrais do Graciliano Ramos como autor, né, e do Vidas Secas como livro, é o uso e o abuso, abuso não, mas o uso, quer dizer, a técnica básica empregada pelo Graciliano Ramos é o discurso indireto livre, ou seja, é aquele discurso onde o narrador narra aquilo que se passa dentro da cabeça do personagem, né? Então, na realidade, em Vidas Secas, os conflitos dramáticos, eles são filtrados pela maneira como o Fabiano enxerga os acontecimentos, pela maneira como Sinhá Vitória enxerga os acontecimentos, e a própria baleia, né, que é um membro da família, né, ela é humanizada, sobre ela
Não apenas sobre ela são projetados os afetos da família, quanto também no antológico e famosíssimo capítulo da morte da baleia, né? Que o Nelson mudou completamente de posição, depois eu queria falar um pouco sobre isso. A própria baleia também produz esse discurso indireto livre. E é claro que isso é uma coisa que só a literatura pode fazer. No cinema, você pode até imaginar, e nós conhecemos muito isso, né? Quer dizer, você pode muitas vezes botar um personagem atuando e colocar uma voz, né? Transmitindo aquilo que ela está pensando naquele momento. Mas eu acho que esse tipo de coisa é residual dentro da linguagem cinematográfica e caracteriza justamente um traço literário da linguagem cinematográfica. Então, contrastando com isso, né, com esse poder verbal, né, de criar inclusive um jogo, né, entre duas vozes, que é a voz de dentro da cabeça do personagem e a voz do narrador, né? No cinema, a voz do narrador está expressa pela câmera e pela visualidade, né? Isso contrasta com a necessidade de você colocar no cinema, na linguagem visual, sempre tudo objetivamente e dramaticamente. Quer dizer, você tem que ter, não dá para você, quer dizer, os conflitos dramáticos têm que ser mostrados e explicados não digo, mas assim, evidenciados visualmente e no próprio embate entre os personagens. Eu acho que uma das diferenças... primeiro, eu acho que o filme Vidas Secas não faz concessão nenhuma ao literário. O literário não vai... É um filme nada literário, embora ele tenha uma relação, na minha opinião, muito forte com o literário, enquanto, digamos assim, inscrição, né? Uma coisa que eu acho que é enigmática no filme, que depois o Nelson talvez possa falar um pouco sobre isso para nós, é que no final do filme aparece aquele trecho escrito do Graciliano Ramos. Quer dizer, o filme que é totalmente livre, né? Quer dizer, o filme se libertou enquanto adaptação em relação ao romance, mas no final a gente tem aquela inscrição, e eu gosto muito da imagem da tatuagem para pensar o filme Vidas Secas. Para mim aquela inscrição parece assim uma tatuagem, a tatuagem da escrita de Graciliano Ramos. Quer dizer, é como se o filme estivesse novamente trazendo para a cena aquilo que constitui uma espécie de estrutura ou armadura secreta, né? Embora toda a linguagem dele seja visual. O patrão disse que é 100 mil reais por cabeça. Havia, sai! O dinheiro dá para acertar as contas com o patrão. E com a sobra, a gente compra o couro para fazer uma cama igualzinha do seu Tomás. Se precisar, a gente gasta de menos. A gente gasta de menos. Vamos dormir em cama de couro. Vamos ser gente. Eu já contei essa história, mas vou repetir. É interessante. Eu estava fazendo o meu primeiro trabalho profissional, era assistente de direção em São Paulo, num filme baseado no livro do Monteiro Lobato, O Saci. O diretor, o Rodolfo Nani. O fotógrafo, Rui Santos. Rui Santos, o carioca, que tinha feito aqui já dois documentários sobre o Partido Comunista, o Prestes fazendo comício no estádio do Vasco da Gama, etc. Era um fotógrafo muito bom, da escola do Eisensteiniana, mexicana, Figueroa, aquela coisa assim. Muito bom fotógrafo, Rui Santos. E o Rui Santos, amigo do Graciliano. Então, lá filmando, o Rui Santos me deu uma tarefa. Eu era um jovenzinho, eu devia ter 20 e poucos anos, assim. E o Rui Santos disse, você já leu o Graciliano? Então vamos fazer um filme do Graciliano. O Graciliano é meu amigo, né? E ligou para o Graciliano. E naquele tempo eu me lembro dessa cena, porque o telefone era aquele ainda de magnésio, né? Ligando no interior de São Paulo para o Rio de Janeiro. E ele falou, Graça, eu quero fazer um filme do São Bernardo.
Aí eu Graça, tudo bem, eu não ouvia, não, o que o Graciliano dizia para o Rui Santos. E eu, aí o Rui Santos concordou, vamos escrever o roteiro. Aí, então, depois da filmagem, de noite, o Rui Santos me prendia no hotel para escrever uma adaptação do São Bernardo. E eu fui fazer a adaptação, mas quando chegou na hora de fazer a Madalena suicidar-se, eu hesitei, né? Fiquei assim, a Madalena, eu fiquei apaixonado pela Madalena, já que vamos matar a Madalena. Aí eu disse ao Rui Santos, vamos fazer o seguinte, vamos fazer a Madalena, em vez de se matar, ela pode fugir da fazenda. Vai embora e tal, né? E o Paulo Honório vai sofrer tanto quanto, né? Perdeu uma mulher tão maravilhosa, assim, ele vai, é a mesma coisa que eu tivesse morrido, né? Pior ainda, porque é rejeitado. Então. Aí ele falou, então escreve uma carta para o Graciliano. Aí eu escrevi uma carta, aí veio a resposta, assim, se quer fazer o filme do meu livro, respeite-o. Mata a Madalena. Então escreva a história você mesmo, inventa a história, faz o que você quiser. Outra história. Só matando. Deixa meu livro em paz. Essa é a introdução da carta. A segunda parte da carta foi uma lição. Juro por Deus que essa carta existiu, né? Não tem... Vai ver que não guardou, não. Puxa vida. Eu era o fantasma do Rui Santos. O Rui Santos escrevia assim, o Graciliano escrevia para o Rui Santos, né? E ele guardou a carta, eu não sei se... Muitos anos depois eu perguntei, ele já tinha perdido, mas enfim. Aí a segunda parte era o seguinte. Olha, vocês estão pensando na Madalena como se ela fosse o produto da sociedade de hoje. Vocês têm que pensar que a Madalena era uma mulher que naquele tempo, nos anos 30, no começo dos anos 30, no fim dos anos 20, ela tinha aquela ambição de igualdade, a ambição de fazer o bem para aqueles coitados, os cabras da fazenda. E o outro, o Paulo Honório, era um ex-cabra, que subiu, foi para o poder à custa de tudo, né? não pagou qualquer preço e usou a violência para chegar lá. Então não havia compatibilidade mesmo, quer dizer, e para ela, uma mulher daquela idade, naquele tempo, né? Ela não teria condições de nada ali para lugar nenhum. E ao mesmo tempo, sem a morte, sem o suicídio da Madalena, não existiria a história do Paulo Honório. O Paulo Honório não quereria escrever um romance, uma história da vida dele. Sem o suicídio da Madalena, não, eu não teria escrito um livro, e sem o cinema, você não ia fazer filme nenhum. Então, você respeite meu livro, ponto final. Aí, essa lição foi gravíssima, né? O resto da vida eu fiquei com aquilo, assim, do Graciliano. Você puxa... E eu não conheço, eu vi o Graciliano uma vez, aqui no Rio, tem uma volta, o Jorge Amado voltou da Europa depois do exílio, houve um grande almoço que os intelectuais ofereceram ao Jorge, e o Graciliano estava lá. Então, eu vi o Graciliano passar, quase cheguei perto, mas eu fiquei com medo, se ele devesse tocar na carta, ele iria brigar comigo. Então, ele era muito, assim, uma pessoa que impunha muito respeito, embora depois, através da amizade com o Ricardo Ramos, eu fiquei conhecendo um outro Graciliano, infelizmente, que já não estava mais entre nós. Mas ele me impôs essa lição. Então, o que eu pensei quando finalmente fui fazer Vida Seca, eu fiz, aliás, duas tentativas, né? A primeira, fui fazer Vida Seca com tudo errado. O lugar errado, com os atores errados, né? E ainda bem que choveu muito e eu fui... Vida molhada. A catinga ficou verde, tá? Então fiz... fiz uma outra história, tá? Que não gosto nem de lembrar, o outro filme. Mandar Caro Vermelho é muito bom, Melson. Aí, dois anos depois, voltei, aí fui para Alagoas, no lugar certo, com a família do Graciliano, depois de ter conversado muito com o Ricardo Ramos, com o Dona Eloísa,
Heloísa, um irmão do Graciliano que vivia lá, o Clóvis, que era o irmão mais novo. Que aliás aparece no filme, aquele que, quem é? Que derruba o boi. Ah, é? Junto com o Vadão. É, ele é alto. Ele também na cena do Bumba Meu Boi, ele está em pé na janela, assim, ele é bonito, não, assim, é, longilino. Eu chamo meu Gary Cooper. O estilo, assim, pernas compridas. Bom, porque... Mas então, aí eu aprendi isso. Falei, bom, eu não posso, vou fazer o Vidas Secas. Agora, também outra historiazinha, desculpe, para explicar por quê. Em 58, eu fazia documentários para o produtor Jacques Rosenberg, fazia documentários institucionais da Companhia do Vale do São Francisco. E eu filmava muito no Vale do São Francisco, aquela... Eram documentários do governo dizer que estava tudo bem, que tinha safra de arroz e tal, que estavam começando a irrigação, e que não havia problema nenhum no Nordeste. Mas aquilo me serviu, foi uma grande viagem pelo Brasil, especialmente o Nordeste, né? E eu presenciei em 58 a seca, né? A famosa seca do Juscelino, que... E lá em Juazeiro da Bahia eu via os flagelados, aquilo que eu conhecia pelos livros, né, que era Jorge Amado contando, até o próprio Graciliano, né? Então os flagelados chegando, invadindo a cidade, aquela miséria, comendo farinha, aquela coisa toda. Falei, vou fazer um filme sobre... Todos os cineastas eram ambiciosos naquela época, então a questão social do Nordeste era um tema muito atraente, né, para um... aprendi de cineasta. Eu comecei a escrever roteiros, fazia roteiros e tal, mas cada vez que saía um roteiro, uma ideia, não era nem roteiro, um primeiro tratamento de uma história, não passava de uma péssima reportagem de um aprendiz de repórter, tal, saindo estagiário, estagiários são melhores, agora já, as escolas melhoraram, mas era horrível aquilo. E lá pelas tantas, eu descobri o seguinte, eu usava um livro como consulta, que se chamava Vidas Secas, do Graciliano Ramos. E eu consultava para ver como é que o vaqueiro anda, como o vaqueiro monta, o que ele faz, o que eles comem, tem sempre uma indicação ali. É um livro, não chega a ser etnográfico, mas ele nunca deixou de dar essa informação. E o irmão dele, o Clóvis, que era um vaqueiro, que viveu, nunca saiu lá do sertão, contou essa história, que ele perguntava tudo, como é que aquela plantinha, tá? Ele perguntava uma vez, 10 minutos depois ele perguntava outra vez para ver se ele estava certo. Ele era muito desconfiado. Ele perguntava para outras pessoas, né, como era o arreio, peças do arreio, para poder escrever. E lá pelas tantas eu cheguei a dizer, mas o filme está pronto aqui. Aquilo que a gente... É esse o filme, olha que bobagem. Né? Eu só perdi o medo do Graciliano, né? Escreveu uma carta para o céu, dizendo que vou fazer o filme exatamente como é o livro. Então esse foi o compromisso inicial. Quando eu fiz a primeira vez, eu tentei fazer, né, e saiu um filme chamado Maraca do Bebê. Eu tinha a relação com... Era totalmente do pretensioso diretor de cinema. Chega no lugar, vou filmar isso aqui com uma técnica completamente estandardizada no mundo. Filmar isso aqui, então o que era fotografar? Se eu tenho muita luz, era um filtro amarelo para cortar 50% da luz. Quando cortava 50% da luz, o rosto dos atores ficava escuro. Então tinha que iluminar o rosto dos atores, usava-se um rebatedor de luz, assim, com papel de metal, assim, prateado, que ficava tudo... Ninguém me podia abrir os olhos, né? Uma luz completamente falsa. Enquanto isso, as nuvens engordavam, ficavam lindas, as nuvens do Figueiroa, né? E aí, como é que eu vou fazer um filme só assim, com aquelas nuvens o tempo todo, né? Porque o sertão é isso, né? Que dá aquele clima, tá,
a umidade do ar é muito baixa, tudo seco, não é? Ao mesmo tempo passam umas nuvens assim, enormes, mas elas não param ali, não, elas estão indo para São Paulo, para outro lugar, mas ali, mas elas estão no céu. Então, quando a gente filma aquilo com um esquema de fotografia, daquela fotografia tradicional, de jeito nenhum alguém vai acreditar que alguém esteja passando fome lá, comeu o papagaio. Aquela paisagem linda, né? Aí, história, aí era realmente essa relação com a natureza tinha que vir através de um trabalho de duas coisas. Quer dizer, primeiro, a concepção da luz, que era a experiência do Luiz Carlos como fotógrafo, né? E Zé Medeiros, era aquele grupo do Cruzeiro que bastante influenciado por Cartier-Bresson, que tinha a teoria da lente nua, quer dizer, nenhum filtro. A lente é a lente, não tem nada em cima dela. Então, no caso do Nordeste, aquela luz potente, maravilhosa, tal, ela batia violentamente em tudo. Uhum. Só que não se pensava no dar um diafragma uniforme, porque na outra técnica era o mesmo diafragma para tudo. Por isso que tinha que compensar. Contra o sol daquele tamanho, tinha que fazer uma luz para compensar o sol. Era muito louco. Então, deixa o sol em paz, ele ilumina o que ele quiser, e a gente vai trabalhar com o quê? Com a sombra. É dar o diafragma pelo rosto do personagem, não é? Então aí é todo um trabalho de mise-en-scène, quer dizer, o personagem com o fundo, com o ambiente, a caatinga, aquelas coisas entrelaçadas. Então tem uma gradação, pena que a cópia aqui deve estar... Tava um pouco tem que fazer uma pena nova. A gradação do preto para o branco, né? Quantas nuances de cinza que tem, né? E trabalhar com isso, para dar essa coisa, então, aquele ambiente todo, era essa luz. Outra preocupação, quer dizer, vocês veem que o filme é todo enquadrado, a proporção é horizontal. Quer dizer, eu jamais faria cinemascópico, aí ficaria demais, não é? Mas para a ideia do espaço, do horizonte, eu trabalhei com as proporções, né, mais horizontalizei o quadro. Em vez de ser aquele quadro, né, ficou mais assim. Na televisão perde muito, porque a televisão voltou aquele 1.33. Então você pode ver que é bem trabalhado como o quadro é tentativa de fazer quase um cinemascópio. Sempre tem alguma coisa dos lados, né? Um pedaço de casa, uma árvore. E sempre entra o espaço que está lá atrás, etc. Sempre uma possibilidade, porque o personagem tem, não é bem posicionado dentro daquele espaço. Mas tem a dimensão humana e a dimensão da natureza. O tempo de duração, como eu fui buscar esse tempo? Começa num verão e termina no outro verão, mas há um momento que não tem um verão feliz. Parece que eles vão permanecer. Então são 2 anos. 2 anos, de novo vai voltar a seca, de novo, ele de novo vai trair o patrão, porque ele o patrão exigiu, você arruma o gado, aí eu venho buscar o resto. Então antes que volte, e ele tem um boizinho que é dele, que é daquela repartição, que é o negócio da... cada quatro bois, não é? Cada quatro, um é dele. Quarteação. Quarteação.
Então ele tem um ali que está crescendo, que vai ser o alimento para a fuga, para a mudança, que não é, no livro não é fuga, é mudança. Uhum. Eles vão mudar de um lugar para outro. Então eu imaginei 2 anos, então 2 anos do começo ao final, né, aquele ciclo. E aí eu tomei uma liberdade, que fiz um carimbo ali, pensando assim, ele escreveu o livro em 38, o livro foi publicado em 38. Ah. Ele escreveu o primeiro conto, A Baleia, dentro da cadeia, o conto no Memórias do Cárcere. Ele escreveu A Baleia primeiro como um conto, foi publicado. Uhum. Depois que ele saiu da cadeia, eu pensava, por que você não continua? Enfim, os amigos, todos que... Maravilhoso aquele conto fantástico, tudo, né, todos leram, gostaram, incentivaram, graças a Deus, a escrever. Mas, né, e ele foi contando, ele foi articulando a história, porque mesmo compartimentados esses episódios, o livro tem um começo, meio e fim, que segue esse ciclo do verão, inverno, né, verão, bonzinho, depois inverno, né, e depois o verão de novo, e a fuga. Quer dizer, você, né, só reordenou. Eu ordenei. É verdade, a baleia, ela não morre, ela morre, eu coloquei mais para o final. É. Né? Deu muita dramaticidade. É, porque várias coisas acontecendo uma vez só. Eu combinei, estou a seguir essa coisa. E aí uma de colonizado, eu coloquei datas significativas para o primeiro mundo, porque começa a história em 1940, 1941, 1942. Essa que era para mim era uma grande questão, por que, que você colocou porque, as datas? Porque eu ia colocar 32, 33, 30, não é, era 35, mas de repente, por que não? Não é, enquanto o que aconteceu em 40, por exemplo? Eu tinha aqueles 12 anos. É, exatamente. Quer dizer, enquanto a guerra. Os nazistas entrando em Paris, né? A guerra. A França sendo derrubada, derrotada. E o Nordeste lá. E o Nordeste parando. Né? 41, o que aconteceu? O Pearl Harbor, não? Foi 41. Batalha de Stalingrado, 42, sei lá. Então, e aquela gente, olha só que a distância. Uhum. É um mundo perdido, desconhecido, né? É aquela família vivendo aquela relação com a natureza e a relação arcaica, não é? Social, com aquele patrão, com aquela coisa do gado. Né? Então era essa ideia, já pensando em vender o filme na Europa. Então tem uma relação entre os espectadores europeus, ou em geral, americanos, com o filme. Então, por que eu não respeitei aquela, aquela divisão? Mesmo porque, se fosse respeitar, eu não teria condições de sintetizar em 1 hora e 40 minutos, né? Que dê tanta coisa. Mas eu acho também que a leitura do livro nos dá a ideia de uma continuidade, uma linearidade. É um ciclo, mas ao mesmo tempo aberto, não vai continuar. Quando eu terminei o filme, eu não tinha hora de música. Os produtores diziam, mas qual é a música, tal, fulano de tal, a orquestra. Eu não conseguia pensar em ter uma música organizada com orquestra para acompanhar o filme, acompanhar aquela imagem, se relacionar com aquela imagem. Eu não conseguia pensar, realmente não sabia. Porque eu tenho um filme, por exemplo, O Rio 40 Graus, ele tem uma orquestração gigantesca, né? O Radamés Neto, ele não deixou por menos, ele fez uma orquestra de 40, naquele tempo era possível.
Por outro lado, convivendo com os sertanejos, tanto na primeira tentativa quanto na segunda, eu senti como não há o som naquele, né? Música. A música é parca. Digamos, o lazer cultural lá é muito pouco. Eu assisti coisas assim, participei. Fica aquele silêncio, silêncio combinado com muitos ruídos humildes, mas que eles estão lá, não dormem, de dia, de noite, de noite. Um deles é o vento na caatinga, que é uma música comparada. Os bichos se movendo na caatinga, os mugidos de longe, as coisas, né? Sempre existe um som produzido ali pela natureza, pelo convívio das coisas. E de repente, num fim de semana, assim, num sábado, em geral, sábado, né? Um foguete estoura lá em cima, pá. Aí o cara diz assim, é na casa do seu fulano, tal, que ele vai ter festa lá. Então, isso é raro, então, todos, né, se locomovem naquela direção e lá tem um casamento, um batizado, ou sei lá, uma coisa assim, que tem a ver a música. Porque eu me lembro quando foi o Cangaceiro do Lima Barreto, tem aquela coisa do baião, né? Todo mundo dança toda hora, né? Eles dão tiro, e o outro filme, Cangaceiro, agora também, ele sai dar uns tiros na volante, chega em casa, dança, né? Faz o chachado, todo mundo canta, a majoria canta, a mãe dele. Agora, isso é também uma visão estereotipada, né? do sertanejo, principalmente, do nordestino em geral. Né? De que tá toda hora tocando baião, cantando, dançando forró. Cantando ao contrário, é muito. Eu senti isso. Pode ter mudado hoje com a televisão, mas eu filmei em 63, 62, 63. Então sentia aquela realmente. E o próprio Graciliano conta, assim, né? Que dá, como é escasso, assim, tem aquela festa na igreja, aquela banda de pífaros, né? que é uma coisa, tem a cantoria da igreja. Então, realmente, assim, a música, mesmo, a música organizada, eu encontrei direta. A banda de pífaros, a cantoria, né? Bumba meu boi, que lá chama Reisada. Então, realmente, eu não conseguia ver. Lá pelas tantas, eu me lembrei que precisaria ter um som, não é? Que abria o filme e fechar o filme, um som que tivesse a função da música, né? Quer dizer, o filme todo é isso, é o vento na caatinga, sempre é uma presença, e o silêncio, né? O silêncio é que permite ouvir esse som que seria secundário, omitido, né? Subjugado, se tivesse uma música lá fortíssima, então uma música que não acompanharia uma expressão nordestina. Então, aí eu, de repente, lembrei que eu tinha gravado o Carro de Bois de todo jeito, gravei andando, parado. Agora, o meu Carro de Bois fazia barulho descarregado. O atrito, né? Basta rodar. Quer dizer, quando está cheio, pode dar um som diferente. Isso é verdade. Quando o Fabiano salta do carro, muda de som. O técnico de som que gravava, esse Juarez Dagoberto, ele fez essa experiência. Ele e o assistente em cima, gravando, depois descia. Era uma variação, né? Também é muito. Mas é um som incrível, tem uma musicalidade, tem um ritmo. Pois é. Eu gravei horas aquele caso. Então foi. Aí de repente assim, a música é essa. Não tem outra, é essa música. Eu acho que foi. Eu acho que é grande coisa no aí filme, O Ricardo me disse depois, você sabe que o papai não tolerava música. Não sei se é verdade. O Graciliano não gostava de música, não. Eu acho que ele ia revirar na cova, tiver um som, um violino, qualquer coisa assim, né? Também a música vinda de fora, né? Ela sempre é uma outra linguagem, que de repente pode destruir aquela outra, né? Não sei, ou ser redundante, sei lá. Não é? Porque aí nenhum compositor vai querer escapar da sedução de ele contar também a história de um computador da música, de um sertanejo, então aí vem um outro
sei lá, um outro envolvimento do espectador. Que o filme Vidas Secas tem uma leitura de Graciliano Ramos, quer dizer, há uma leitura de Graciliano Ramos todo que informa a tradução do Vidas Secas especificamente. Por exemplo, a solidão, um outro acréscimo também muito importante no filme em relação ao livro é todo o episódio dos cangaceiros, né, que no livro é uma frase ou duas frases, o Fabiano, tá, não me lembro muito bem, está com raiva de alguma coisa e pensa assim, bem que eu podia me juntar com os cangaceiros, né? Mas no filme tem toda uma historinha criada a partir daí. Por exemplo, na cadeia tem um rapaz que é o afilhado, né? E então você vai ter cenas de solidariedade, né? Que é um graciliano que para mim é um graciliano de memórias do cárcere, né? Porque nos romances tudo é para baixo, para baixo, para baixo, né? Fabiano está sempre para baixo, os meninos, né? Por exemplo, o episódio do inferno do menino é um episódio que existe tanto em Vidas Secas quanto no livro autobiográfico de Graciliano, que é a infância, né? Em ambos, a vítima da violência, né? O narrador autobiográfico de infância e o menino de Vidas Secas, a vítima da violência, ela é muito anulada, ela fica muito anulada, né? Então você tem uma espécie, nos romances de Graciliano, você tem uma espécie de crueldade absoluta. E vai ser justamente em Memórias do Cárcere, no abismo do abismo do abismo, que vai haver na literatura do Graciliano Ramos uma abertura para solidariedade, para estabelecimento de alianças entre os oprimidos, porque nos romances os oprimidos nunca conseguem se unir entre si, eles estão, digamos assim, à mercê do poder, né? Então, bom, mas voltando então, quer dizer, eu acho que existe uma equivalência estética, acho que o importante então, né? É esse paralelo que a gente pode fazer entre a estética do Vidas Secas, a estética do Graciliano Ramos. Eu acho que é uma coisa muito, muito do momento, mas que o filme é tão... Desculpe usar esse adjetivo que eu detesto, rapapé, né? Mas o filme é tão maravilhoso e é tão perfeito, eu acho ele realmente uma obra de arte absolutamente perfeita, né? Não tenho nada com isso. Hein? Eu sei, eu tenho que dizer isso, entendeu? Quem me conhece sabe que eu não gosto de rapapé, mas eu tenho que dizer isso. Vidas Secas é uma obra arquetípica, né? Quer dizer, eu situo historicamente essa estética, que eu chamaria de uma estética minimalista, digamos assim, né? Que trabalha com uma espécie de alfabeto essencial, porque isso é que é o sensacional de Vidas Secas, né? Do ponto de vista estético, né? E é isso que corresponde a Graciliano Ramos. Em Graciliano Ramos são determinadas situações dramáticas, duas ou três. Uma surra que você leva do pai ou do soldado amarelo, ou seja, de quem for, né, que aparece em todos os romances, em todos os momentos, em todos os lugares. Né, a estética de Graciliano é uma estética de combinatória, de transformação. Ele trabalha com alguns elementos muito simples. Eu trouxe até o poema do João Cabral que fala disso. Talvez eu encerre lendo esse poema aqui para vocês, para lembrar, porque ele é muito conhecido. É um poema de João Cabral para Graciliano Ramos, onde ele coloca essa questão, porque eu acho que dessa estética... que é uma estética que a mim inaugurou como pessoa, num certo sentido, né? Porque eu fui um adolescente que... Eu virei adolescente na época do Cinema Novo, da Tropicália, então acho que a minha alfabetização foi feita por essas pessoas, por essas obras, né? Uhum. E, então, acho que a gente deve incluir a estética de João Cabral, a estética do livro A Educação pela Pedra, né? O trabalho com alguns elementos essenciais. Eu acho que Vidas Secas cria um alfabeto visual essencial, né? E nesse sentido, ele retrabalha visualmente dicas que estão no livro. Por exemplo, aí eu volto à questão da escrita, né? O Graciliano se refere às árvores secas como garranchos. Então ele trabalha com uma metáfora onde a vegetação é garrancho, é escrita, né? Eu acho que tem uma presença da escrita, dessa marca, né? Tem uma outra coisa que a gente poderia depois falar mais sobre isso, que eu chamo da marca da letra, né? O Graciliano Ramos fala, né? Que ele nunca
sofreu tanto quando ele teve que aprender o ABC, né? Então essa marca da letra, essa inscrição dolorosa da escrita que vai aparecer nesse alfabeto abstrato que é formado pelas imagens das árvores secas, né? E o filme todo ele vai trabalhando com esses poucos elementos, trabalhando exatamente como João Cabral na Educação pela Pedra, exatamente como o próprio Graciliano no conjunto da sua obra. Eu acho que é aí que a equivalência realmente é maior. É aí que se situa, digamos assim, o maior parentesco e a maior glória e a maior grandeza também do filme, porque ele se liberta completamente, porque ele se torna visual e, ao mesmo tempo, ele está completamente colado a essa estética, a uma estética, né? E não simplesmente a uma historinha, né? Aí eu queria também enfatizar, antes de ler o poema do João Cabral, né? Eu queria também enfatizar que uma coisa que eu gosto muito no filme, que é o silêncio. Não é bem o silêncio, mas é a ausência de uma música digestiva ou ilustrativa, né? Então você tem esse alfabeto essencial, ele não é apenas visual, ele é sonoro também, né? Eu estava conversando com um amigo meu que não vê o Vidas Secas há muitos anos, mas que viu. Ele não lembra de nada do filme, mas ele se lembra que ele viu e que ele achou também uma obra insuperável e tal. E o que ele lembra é da andança, né? Para ele, na verdade, o filme não tem tanta andança assim, né? Mas acontece que as cenas em que aparecem os personagens andando e aquele som das passadas, é isso que eu chamo do caráter arquetípico de Vidas Secas, né? É a capacidade de criar um conglomerado visual e sonoro abstrato que te pega realmente e que marca realmente como uma tatuagem, justamente, que é a escrita, digamos assim, a escrita que o filme traz, que é uma escrita em cima de uma outra escrita, né? O Nelson antecipou nesse filme, né? Não é à toa que é um filme que antecipa de certa maneira, não? Vem junto do que seria isso que a gente veio a chamar de cinema novo, o que o Glauber iria definir como uma estética da fome. Nesse sentido, eu acho que esse filme é também exemplar. Uma estética que a gente poderia talvez opor a uma cosmética da fome. Uhum. Nesse sentido do belo jardim, da bela fotografia que vai trabalhar com a miséria, com o sofrimento de uma maneira, digamos, glamourizada ou romantizada. Que eu acho que é uma questão muito importante para a gente trabalhar hoje. Como atingir justamente, né, esse sofrimento, essa rudeza, essa crueza, sem que isso vire uma romantização da miséria, uma romantização da pobreza. E, sem dúvida, o uso do som e dessa fotografia, eu acho que eles são extremamente novos, né? Como recurso, realmente. Isso é uma contribuição do cinema brasileiro, eu acho que aí a linguagem cinematográfica é internacional, né? Lugar ruim. Lugar ruim. Condenado. Onde é que tem espeto quente? Onde é que tem espeto quente? Inferno. Inferno. Graciliano Ramos. Falo somente com o que falo, com as mesmas 20 palavras girando ao redor do sol que as limpa do que não é faca. De toda uma crosta viscosa, resto de janta abaianada, que fica na lâmina e cega seu gosto da cicatriz clara. Falo somente do que falo, do seco e de suas paisagens, nordestes, debaixo de um sol ali do mais quente vinagre, que reduz tudo ao espinhaço, cresta ou simplesmente folhagem, folha prolixa, folha arada, onde possa esconder-se na fraude. Falo somente por quem falo, por quem existe nesses climas condicionados pelo sol, pelo gavião e outras rapinas, e onde estão os solos inertes, de tantas condições caatinga em que só cabe cultivar o que é sinônimo da míngua. Falo somente para quem falo, quem padece sono de morto e precisa um despertador acre, como o sol sobre o olho, que é quando o sol é estridente, é o final de Vidas Secas, né? A contrapelo imperioso e bate nas pálpebras como se bate numa porta a socos.
lá, quando passou o filme, tem duas coisas aí, eu vou aproveitar e falar do som. No dia que havia uma esquadra americana na frente ao porto de Cannes, tá? Tinha um porta-aviões e que fazia com radar, ele interferia, o radar do porta-aviões interferia no som dos filmes que passavam ali. Né? Então, quando passei o Vida Seca, aquele barulho, tá? O cara já disse, o radar do porta-aviões está pior. Agora está trabalhando. Aquele ruído. Acharam que era o radar. Aí estão destruindo a minha obra. Esses americanos vão afundar esse porta-aviões. Mas depois que eu fui ver que o radar fazia um som assim, periódico, fazia pum. Mas não era isso, ele estava pensando realmente o som do carro de bois. Né? Que lição, né? Mas a história então da baleia do Icandes, quando passou o filme, com toda essa confusão sobre o som, saiu da sala uma condessa italiana, que era presidente do Associação Internacional de Proteção aos Animais. E ela disse que vergonha um povo que mata cachorro tem que viver desse jeito mesmo. Quando saiu o jornal, tem que ser passar fome mesmo, que gente piedosa. Aí o escândalo, saiu no jornal, aqui o Jornal do Brasil, primeira página. Então, aí a Air France e a Lucie Barreto ficaram. Vou provar que a França ofereceu uma passagem para a baleia. E a baleia chegou em Cannes, tá, foi apresentada. E a condessa disse, não, esse vira-lata tem várias, a mesma cara. Não acredito. Ah, matou mesmo, eles mataram a cachorra, foi uma vergonha. Né? Eu fui, e mais o assistente de produção, à feira lá em Palmeira dos Índios, escolheu comprar uma vira-lata que eu escolhi assim. Então, tinha uma que era essa, perto de uma barraquinha lá de um sertanejo. E o assistente chegou imediatamente e perguntou, quanto você quer na nossa cadela? Aí o cara disse, 1.000. Não lembro qual era a moeda da época, mas falou, 1.000. Tá bom, eu vou levar. Eu quero, mas tem uma coisa, tem que levar o meu sobrinho, que é ele que cuida da cachorra. Tá bom, então leva. Ele vai ser assistente e tal. Depois o próprio sobrinho contou. Ele era sobrinho, mas a cachorra não pertencia a ninguém, ela estava lá perdida, andando por ali. Aí ele vendeu para o sobrinho. A vivacidade do... fantástica. Então, a história da baleia. Agora, eu comecei, quer dizer, como é que eu vou fazer a baleia? Né? Eu vou... Lembrei do método, né? Do Pavlov, reflexo condicionado. Ninguém dá de comer a baleia, ela vai ficar com fome, vamos para a filmagem, aí põe um pedaço de carne aqui, ela sai dali e vem para cá. Aí, no primeiro dia, nada, ela saía para outro lugar, para sombra. Aí fui lá, a baleia estava com a barriga cheia, eu descobri que estavam alimentando a baleia, porque ninguém admitia um tratamento tão rigoroso, perverso, no cão, né? Aí descobriu o mentor dessa conduta, o chefe de toda essa gangue que estava estragando minhas cenas, tá? O João Pris Soares, o velho sertanejo, apaixonado por cães, por bichos. Tá? Aí eu disse, João, vou fazer o seguinte, você então vai cuidar da baleia, cara. Você vai fazer ela tudo que eu quero, tá bom? Aí ele pensou bem, tá? Aceitou a incumbência e fez. Né? Ela realmente seguiu o que o João dizia. Mais simples do que pensar maltratar o bicho. Tá? Mas tem uma história melhor ainda. Aliás, tem a minha assistente há muitos anos, que é montadora, a Luelane, escreveu um roteiro, diz assim, como se morre no cinema, que é a história do papagaio. O papagaio, hoje, né?
velho, aposentado, mora com um porteiro de um edifício de terceira categoria e os dois são alcoólatras, o papagaio e o porteiro. E na hora do auge da bebedeira, o papagaio disse, eu fui artista de cinema, e o porteiro, de novo, você vê com essa história de cinema novo, de cinema e tal, para que... Aí ele conta a história, que ele foi, olha só, ele foi convidado para fazer um filme e ele tinha que morrer logo na primeira cena. E outra coisa, ele morria no filme pelo fato de não saber falar. Aí o papagaio disse, logo eu que sou tão loquasta. Você vê toda a história do papagaio magoado com a história da baleia. A baleia foi para Cannes. Eu... A baleia... Então, realmente o papagaio, tadinho, ele estava condenado a morrer, mas não morreu não, é. Graças a Maria Ribeiro. Diz, Maria, você... Se você estrangula, você nunca matou um frango? Esgana. Né? Tosse o pescoço. Então, tosse estica, assim, tá. Ela não conseguiu fazer, ela ficou com medo, papai, duas, três vezes, até que uma vez ela fez assim, assim, até que tá fora de campo, isso que o personagem lá reclama, dá morrer fora de campo. Ninguém viu a minha cena. Aí ela, por isso, se achou que tinha matado, jogou o papagaio. O papagaio caiu lá, não sei, ele tá morto. Mas ele foi, nossa, está fazendo a outra tomada, o papagaio acorda. Saiu voando tortinho assim, foi para. Ele devia estar chegando até aqui. Aí o tal sobrinho, né, pediu, posso ficar com esse papagaio? Eu falei, claro, filho, é seu, fica com ele. E o papagaio acho que vive até hoje, né, lá em Palmeira do Cine. Enfim, não matei ninguém nesse filme. Tive uma dificuldade enorme fazer Jorge Amado. Por quê? Porque ele é muito rico. Os livros dele são abundantes de histórias. Você pode fazer 10 filmes de cada página do Jorge Amado. Cada parágrafo surge novos personagens, né? Meandros, histórias sedutoras. Né? E eu tive duas experiências. Uma, eu quis fazer tudo do Jorge Amado, foi Tenda dos Milagres. Todas as pequenas histórias, ficou um filme grandão, meio chato. E depois o Jubiabal resolvi, não, vou fazer um roteiro só da história de amor. Mas ficou muito, muito magrinho, muito sintético perto do próprio... Não tem aquela força épica que o livro chega a ter em alguns momentos. Não é? E no caso do Guimarães Rosa? No caso de Guimarães Rosa, eu fui fazer, porque tanto me acusaram de ser tão respeitoso, e se eu vou agora desrespeitar um que sempre prezou a liberdade, sempre prezou a invenção, sempre... Tá, então eu vou inventar em cima do Guimarães Rosa. A invenção foi fazer de 5 histórias uma, né, de combinar aquelas 5 histórias e tal, e de transferir a geografia, né, de Minas para uma cidade grande. Agora, o filme sofreu muito com a produção, o roteiro do filme, o roteiro, ele é escrito, o roteiro escrito tá, é bem diferente do filme, né? Porque a ideia, olha só, eu ia transferir o Guimarães Rosa de Minas para a Amazônia, está tudo misturado com ecologia, sabe? Então aquela família da menina, tudo se passa na Amazônia. Por que isso? Porque eu sempre pensei, aquela sociedade, né, do interior, ela é Minas, é São Paulo, é Bahia, toda aquela coisa das instituições, não é? Secretas, não é? Ou melhor, instituições que estão no plano, como as leis, não é? Não são escritas, não são reconhecidas, não estão em edifícios, elas estão no comportamento, as pessoas respeitam. Aquelas leis não escritas, né? E isso é a nossa sociedade. Não existe a instituição, em todos os contos da primeira história, não existe nenhuma instituição, a não ser o padre que aparece assim de vez em quando, mas o resto tem, né, a polícia, a justiça, tudo isso não existe, porque não existe mesmo. Então ele conta com essa... Esse é que o Guimarães Rosa tem de mais... Assim, que ele foge
não é, do sociologismo, então, dessa coisa da inscrição, para ir no âmago mesmo do comportamento social humano. Aliás, é o final do Vidas Secas. Por que que eu deixei aquela frase? Porque aí eu tenho que contar todas as relações do livro, do pensamento do Graciliano, e as minhas também, com a questão do que a reforma agrária. Quando Graciliano escreveu esse livro, a discussão da reforma agrária tinha rolado no 34, 35, até o Estado Novo se impor, mas a discussão permaneceu na sua capa, mas ela foi aberta. Até no Memórias do Castro tinha aquela frase, né, saindo no muro, assim, índios univos, que era uma brincadeira do Graciliano contra os marxistas, mais marxistas, como diz o Gilberto Freire. A ideia da reforma agrária era discutidíssima naquele tempo, e tinha uma visão, a visão que predominava era de que haveria uma revolução no Nordeste, né? O povo apoiaria aquilo e seria feita a reforma agrária na crista de uma onda revolucionária. O Graciliano ria, fumando o cigarrinho dele, e achava isso, oh, tudo bem, então você já... E ele dá a Vidas Secas antecede depois que estudos sociológicos, econômicos que vieram depois, essa questão da migração interna. Ele dá esse toque. Quando as famílias dizem, nós vamos morar na cidade, eu tenho escola, eu tenho lugar para a gente viver, e o sertão continuaria mandando para a cidade gente bruta como o Fabiano, o senhor Vitória e os dois meninos. É o final do livro. Então era essa ideia. Como eu separei a frase, não é? Eu gostei muito. Você disse que todo livro está subjacente no filme, ele ressurge como texto no final. Achei isso, eu gostei dessa coisa. E aí essa ideia mesmo, de repente, volta para o livro, não é? Volta para o livro, volta para a ideia né, transmitida pela palavra escrita, que não há coisa não é mais eficiente, mais forte, mais definitiva do que a palavra escrita. Por isso que a lei é escrita, tem que ser escrita. Né, assim. Não existe nenhum método, não é, para fazer um trabalho de câmera e tal. Então, que tem essa experiência, eu realmente, quando a gente trabalha ainda na fase literária, na escritura do roteiro, a gente imagina a posição de câmera, mas a câmera mesmo que vai ser posicionada é no momento de sentir não é? Os personagens, o cenário, as pessoas, etc. Isso eu para mim, é assim, né? É verdade que existe um trabalho industrializado com storyboard, que desenha todos os ângulos, etc. Isso é muito mais para publicidade. E a velha guarda de cinema, mesmo em Hollywood, quando fala storyboard, eles puxam o revólver. Isso é para principiante. Às vezes eu cometi essa besteira falando com o diretor, Bob Altman. Falei, você coisa de principiante? Ele, o quê? Como é que você tem coragem de me perguntar uma coisa dessas? Tal? Porque o cinema dele é um cinema assim, de uma multiplicidade de ação, né? Ações que se cruzam, personagens. É. Né? Ele não tem nem pensar em fazer storyboard, mas ele vai 5 anos para fazer o storyboard, para depois filmar. Ele vai direto com o olho dele, então, né, com os atores, etc. Mas é um processo de criação individual, eu acho. É possível pensar na câmera como resultado final na hora de escrever. Para dizer a verdade, a gente não sabe o que vem primeiro, o que nasce primeiro. Algumas vezes a gente tem a sequência no plano puramente literário. Na escritura ainda não tem ainda visualmente isso. Esqueci de falar do som, mas depois a gente vai... Por exemplo,
Eu sempre trabalhei, primeiro eu tenho que imaginar o filme, tudo, não digo inteiramente cena por cena, mas tenho que imaginar, ver o filme na minha cabeça para depois escrever. Porque o roteiro é um trabalho literário de descrição da cena. Então o roteiro descreve como vai ser o filme que eu já vi na minha cabeça. Ele tem que ter todo esse tipo de indicação. E se eu não vi a cena, eu não posso escrever nada, não posso descrevê-la, né? Aí que é essa a diferença básica. É possível, então, imaginar o filme no seu resultado final. É quase um sonho, assim, um pesadelo, sabe? A gente imagina o filme e tal. E muitas vezes eu ficava obrigado a me deitar, fechar os olhos para imaginar. E na minha família ninguém acreditava que eu estava trabalhando. Realmente, é um momento, tem que fechar os olhos para poder imaginar a cena lá e tal, né? Mas eu acho que o trabalho de câmara realmente é um processo de criação individual, né? Que faz parte de cada um tem o seu jeito de fazer. Eu pensando bem, eu acho que tudo vem misturado, não sei. Agora, evidentemente que o quadro é o objetivo maior da realização. Fazer um quadro, fazer um plano, equivale a pintar ou esculpir, não é? Porque é a criação de um espaço que não existe. Você pode estar filmando no espaço real, mas aquele espaço que é seccionado pela câmera, que é isolado pela câmera, é uma criação. Ele não existe, ele é uma invenção, não é? Então, esse trabalho que é o mais importante, porque o quadro vai ter, não é, os atores, a figura dos atores, não é estático, ele é dinâmico e tem, então, o trabalho dos atores, a expressão que os atores dão ao personagem, a psicologia dos personagens ali presentes e o relacionamento entre eles. O trabalho com os atores é o trabalho mais delicado que existe. Eu acho que a contribuição do ator é mais importante. Veja, por exemplo, o caso das cenas da baleia. Se a baleia não tivesse aquela carinha, aquele jeito, não existiria, assim, não teria comunicação nenhuma. Né? O Fabiano na cadeia, o patrão, quando ele se encontra com o patrão, contar o dinheirinho e tal. Agora, essa combinação entre a ação dos personagens e o quadro, a criação daquele espaço que não existe, que é inventado, é o grande desafio para quem realiza um filme. Então, eu conto nos meus filmes assim, algumas vezes, não, de ter inventado planos, né, que podem ficar assim, mas não é sempre, não. É muito, eu acho que o maior desafio, a coisa mais difícil, mas que também dá uma satisfação muito grande quando se realiza. Eu acho que a gente tem que liberar o jovem da obrigação de salvar o mundo. Eu acho que quanto mais sincero for o jovem nesse relacionamento com o que se chama do povo, melhor ele falar para o povo, porque houve um momento que era cansativo aquele discurso autoritário do diretor, né, com o sociologuês, uma coisa estranha, assim, que a plateia não tinha condições de reagir, ficava enforcada, né, vendo o filme. Eu acho que é meritório isso. Se você tem essa relação, mantenha e faça filmes com essa ligação com o povo. Isso não pode ser uma coisa obrigatória. Eu digo, se você tiver mais... O bom cineasta é aquele que se revela como pessoa humana, como ele dentro da sua sociedade. Né? Eu acho que seria... O conselho que eu daria seria esse, não é? De ajudar a contar o mundo, a sua vida, através do cinema. Ainda mais agora que eu estou trabalhando com o Gilberto Freire. Gilberto Freire conta isso, ele diz, não sou acadêmico, eu sou, aliás, acadêmico, anti-acadêmico. Tudo que eu conto é a experiência que eu vivi. A minha sociologia, a minha antropologia, é toda ela organizada através da minha experiência, da minha existência como homem, como membro de uma família, de uma sociedade, de um grupo social. E aquele monumento, né?
Então, há muitos anos atrás, eu tinha um vidente médico que falava que eu me lembro até que tinha uma frase horrorosa, e assim, que era, todo mundo citava o Máximo Gorky, e assim, que para escrever, pra, tem que sentir o cheiro do suor do povo, entendeu? Aí tudo bem, né? Depois, se tiver alguma poesia essa frase, ela é no sentido de ter também, conhecer o valor do trabalho, como é que é, tá, né? Mas não é uma obrigação, acho que não deve ser uma obrigação.